Oi, eu sou a Márcia Tiburi e esse é o Filosofia Pop. O Filosofia Pop é uma conversa entre nós sobre questões que interessam a todo mundo, questões que têm encontrado uma predominância na sociedade. E a ideia é que a gente possa conversar falando a língua de todo mundo, ou seja, conversar livremente, sem perder as questões profundas que precisam ser levantadas, mas ao mesmo tempo sem criar dificuldades extras em função de terminologias e epistemologias e tal. Estão vendo como a gente já começa com a contradição? Porque eu estou dizendo, vamos falar de um jeito simples e fácil, e aí eu lanço a palavra epistemologia para tornar um pouco mais fácil. Então, é muito legal a gente fazer filosofia, porque a filosofia é marcada por muita ironia, que é uma coisa que não cabe na televisão, mas aqui no nosso programa ela cabe e a gente vai também operar dentro desse jogo de linguagem. O assunto de hoje é drogas. A palavra drogas vem no plural, porque é muito perigoso falar de drogas no singular ou no particular. Não dá para falar a droga, né? A palavra droga, de qualquer maneira, ela está dentro do nosso vocabulário. A gente diz que droga isso, que droga aquilo, a vida é uma droga ou não sei o que é uma droga. E, de qualquer maneira, por um caminho ou por outro, todos nós nos relacionamos com as drogas. Então, essa pluralidade das drogas, ela está posta dentro da nossa vida. E, ao mesmo tempo, existe um tremendo de um desconhecimento sobre o que sejam as drogas. Então, pairam muitos preconceitos sobre a questão das drogas. E nós vivemos num tempo histórico em que existe muita pesquisa, muita discussão, muitos posicionamentos em relação a esse campo aberto das drogas. E, ao mesmo tempo, essa pesquisa e esse interesse das pessoas, ele ainda é muito pequeno perto do sistema dos preconceitos que está organizado, sobretudo do começo do século XX para cá, em função de diversos interesses que extrapolam a compreensão mais imediata da questão. E para poder falar, então, de drogas, para poder colocar diversas questões que são importantes para a gente poder compreender isso, eu convidei a Andréia Dias, que é psicóloga, que trabalha com essa questão em diversos níveis de pesquisa, de consultório, de políticas públicas. E convidei também o Maurício Fiore, que é do SEBRAP, que fez doutorado sobre a questão, que é um pesquisador das ciências sociais, da vertente antropológica, e que também vai ajudar a gente a conversar sobre esse assunto e tentar desmanchar, assim, acho essa nossa ignorância geral sobre o assunto, né, que tem feito muito mal para todo mundo. E aí eu queria, gente, que nós pudéssemos começar conversando justamente sobre as drogas sobre as quais a gente fala. Então, as pessoas falam de drogas, mas de que drogas as pessoas estão falando quando elas falam de drogas? Então, às vezes aparece, assim, drogas lícitas e drogas ilícitas no jornal, né? Aparece aí nos discursos. Quem discursa hoje sobre as drogas? O que, que as pessoas falam? Quem entende de drogas faz o quê quando começa a falar das drogas? Como que você vê isso, Andréia? Eu acho que essa discussão é necessária. O que me motivou a estar aqui também é esse desejo de poder recuperar, e acho que a gente precisa sempre reafirmar um pouco da riqueza e da amplitude que esse campo das drogas tem, mas que, infelizmente, né, embora a gente seja constantemente bombardeado por uma série de notícias, reportagens, fala-se de droga até mesmo na novela das oito, né? Mas, assim, existe um excesso em relação a essa questão, e eu acho que a medida do nosso incômodo é um pouco essa mesma do excesso, né? É um excesso que nos coloca num plano de superfície, que é um pouco, né, o que a Márcia estava colocando. Então, a gente fica ainda muito preso a falas prontas, muito taxativas, muito definitivas, né? Existe, acho que no Brasil e no mundo, mas no Brasil especialmente, né,
um discurso muito autoritário, né? Ainda muito autoritário em relação a esse tema, um discurso que se impõe violentamente e que acaba, de alguma maneira, direcionando a forma como esse assunto vai ser tratado, vai ser visto, né? Então, quando a gente pensa assim, o que as pessoas falam sobre as drogas, não é incomum frases do tipo droga não dá futuro, né? As drogas têm um poder de destruição enorme, o dependente de drogas é aquele que o seu destino é ou a prisão ou o caixão, né? Já ouvi isso muitas vezes. Então é importante que a gente possa interrogar um pouco, né? Esse discurso, esse entendimento da questão e ampliar essa discussão. Tá, mas digamos então, se as pessoas estão falando muitas coisas, as pessoas estão pensando a partir desses clichês, vamos dizer assim, dessas ideias prontas, é porque elas justamente são ignorantes em relação à questão, mas existe todo um contexto imaginário e simbólico, digamos assim, de discursos justamente em torno das drogas. E nesse caso a gente fica perguntando, mas quem é que então entende de droga? Quer dizer, quem é que, quando fala, fala com propriedade? O padre, o pastor, o pai, a mãe, o psiquiatra, o médico, o sociólogo, o antropólogo? Como que é isso? Assim, quem detém a verdade sobre essa questão? Maurício, se vira com, com essa pergunta. Isso, né? Não, acho que a questão é... Todos nós temos a verdade. É uma perspectiva bem antropológica, né? Todos nós temos um conhecimento sobre drogas. Se a gente for entender droga como... né, porque a gente fala droga, acho que é bom voltar naquela coisa, conversar com o pessoal, quer dizer, o que é droga, né? Droga, em princípio, né, numa definição farmacológica, é tudo aquilo que é ingerido ou inserido num organismo vivo, nem precisa ser humano, produz alguma modificação nesse organismo e não é alimento. O que aí já cria um problema que a gente nem vai entrar, que é a diferença entre droga e alimento. Porque, por exemplo... Se você toma uma cerveja, isso pode ser alimento, mas como a cerveja contém álcool, ela também pode ser uma droga, enfim. Mas, e aí, dentro das drogas, tem as psicoativas, que é aquelas que vão ter mais diretamente efeito sobre consciência, sobre percepção, porque também tem drogas que, às vezes, o efeito principal delas não é esse. Vocês tomam um Naldecon e você pode sentir sono. Esse é um efeito psicoativo, mas vocês não vão tomar um Naldecon para sentir sono. E aí, nessas drogas psicoativas, que são plantas, que podem ser gases, a humanidade as conhece há muito tempo. E as usa há muito tempo. Então, tem um conhecimento sobre drogas que é nosso, que é compartilhado. Só que, como você estava dizendo, no século XX, de repente, se criou uma questão das drogas. E aí, a questão das drogas é que algumas drogas dessas psicoativas passaram a ser uma preocupação do Estado, preocupação da sociedade. Houve um pânico com relação a elas por diversos motivos, muitas vezes por interesses econômicos, com algumas delas, uma preocupação sanitária, uma preocupação autoritária, moralista, religiosa, diversos feixes aí de questões que misturaram e falaram, não, aí temos uma questão das drogas. E quem é autorizado a falar sobre elas, normalmente aí você teve três grandes autorizações. Estou assim pensando a medicina, sem dúvida, a saúde, né? As leis, então, todos os especialistas jurídicos, né? Os juristas, juízes, advogados, e o pior de todos, a polícia. A polícia passou a ser porque a parte dessas drogas foi colocada como uma questão policial, uma questão militar, tínhamos que combatê-las. Então, eles viraram os discursos autorizados. O uso depende dos contextos. Os contextos, ao mesmo tempo, eles são convidativos. Para falar de uma coisa assim, de uma droga lícita, o álcool. Uma pessoa que resolve, ou que não beba, ou que não gosta de beber, ou que resolva não beber, sempre vai numa festa, ela vai ter que se justificar, porque alguém vai perguntar a ela, como assim não bebe? Ela parece um extraterrestre se ela está numa festa e não bebe. E eu percebo isso, acho que é uma coisa bem comum, e dependendo do contexto, então, digamos, o álcool é uma droga lícita, mas pega uma droga ilícita, tá todo mundo fumando maconha, que é uma droga ilícita no Brasil, e todo mundo tá fumando maconha num contexto, numa rodinha ali na pracinha da esquina, os estudantes do colégio estão lá na pracinha da esquina fumando a sua maconha, e o sujeito que não gosta vai ter também que se auto-justificar porque ele não quer.
É, ao mesmo tempo, sai desse contexto, alguém que seja pego pelos pais fumando maconha vai ter que se justificar porque, afinal de contas, ele estava fazendo uma coisa que não devia. Então, existem contextos em que você deve, em contextos que você não deve, e a gente não está conseguindo, assim, desmanchar, digamos, essa dupla banda, né? É, que a gente faz com essa hipocrisia toda? Por onde que a gente caminha para tentar uma compreensão menos... uma compreensão real, talvez, que possa sair do discurso cínico ou hipócrita? Acho que tem uma frase que uma vez eu ouvi, eu não me lembro onde eu ouvi, aí eu falei numa entrevista, tem gente que acha que foi eu que inventei a frase, enfim, porque aí eu falei isso para um amigo jornalista, ele colocou no blog, que é droga é aquilo que o outro usa. Né? Uhum. Então aquilo que eu uso é álcool, é remédio, uhum. Até se é um usuário de maconha e fala, maconha não é droga, né? Usuário de maconha não, maconha não é droga, maconha é planta, né? Droga é cocaína, é o craqueiro, aquele tá usando droga, a minha droga. Então o primeiro ponto é se colocar, sempre tentar fazer esse esforço de alteridade, se colocar no lugar do outro, no lugar dos contextos. E uma das coisas que essa maneira que a questão das drogas foi criada no século XX, uma das piores, as piores perversões foi trazer para o Estado e com isso deseducar as pessoas de que as drogas podiam ser divididas entre boas e ruins. Uhum. Tem as boas drogas, as drogas ruins. Então essas vocês podem usar e até vocês devem usar algumas delas. Outras são tão horríveis que vocês não devem e nem podem usar. Né, o Estado passou, eu posso dizer o que você não vai usar. Agora, essa aqui, isso no fundo, o que mais vai funcionar com drogas, né, a André com a experiência de clínica dela, são os controles individuais e sociais. Então, essa rodinha, né, ela tem esse lado que, por exemplo, no caso do álcool é evidente, nós temos uma cultura no Brasil de promoção do álcool. Uhum. E ela tem autorização, inclusive, individual, estatal. Ela tem, você pode ter propaganda de álcool, que coisa que vários países já proibiram. E ela serve também para uma rodinha de maconha. Não tem um indivíduo que vai estar no mundo sozinho e uma droga perdida e de repente eles se encontram e aí eles vão... Não, o sujeito vai beber ou vai fumar maconha ou vai fumar crack num contexto de vida dele. O crack não vai aparecer do nada, a maconha nem o álcool. E é isso que tem que ser entendido. E esses controles, ele vai dar mais valor a uma droga, menos a outra. Ele vai dar valor ao efeito dessa droga como positiva na vida dele ou não, de acordo com aquilo que ele aprendeu ao longo da vida. E é isso que a maneira como a questão é colocada, às vezes nesses termos patologizantes de médico, né? Então, o uso de drogas, dessas drogas, é uma doença. Se não é, vai ser. Em compensação, como tudo eu já ouvi bem. Alguns psiquiatras falando, não, o álcool é uma droga, é a única droga que você pode ter um consumo seguro, né? Que seja pequeno. Esse tipo de divisão em que a gente coloca para as pessoas que, no fundo, existe uma droga boa, segura, e outras são ruins, ele é deseducativo. Acho que a ideia maior é dizer, não, todas as drogas têm algum tipo de risco, todas as drogas têm algum tipo de efeito colateral, benefício, que pode ser um benefício para um, não é para outros. A pressão social pelo uso pode ser extremamente negativa nesse sentido, uhum. E pode ser positiva também. O crack, ele é o... a desinformação em pessoa, porque parece que o crack surgiu do nada, né? E o crack, ele é um pouco filhote da proibição, porque ele é a forma mais perigosa de se consumir cocaína, não sei se porque ele é mais rápido. Ele não é tanto perigoso do ponto de vista da overdose, mas ele é muito intenso, ele é muito mais fácil você se tornar compulsivo pelo efeito que passa rápido, pelo efeito que dá nos pulmões. Ele tem uma série de problemas, mas ele é a forma mais barata. Mas não foi barato que ele nasceu caro, né? Ele nasceu nos Estados Unidos como uma droga de elite. Quem poderia queimar a cocaína, transformar a cocaína em algo a ser queimado, algo que era tão caro? Uma certa elite. Até que alguém percebeu que não, mas se eu colocar pouca cocaína e transformar ela numa pedra, eu posso vender a $1-2. E aí virou... Olha o contexto, né? Olha então, como isso é contextual. Eu queria pensar nessa coisa da mercadoria. Numa sociedade de consumo, que é a nossa, uma sociedade consumista, será que
todas as mercadorias não teriam o estatuto de droga, talvez não seja tanto as drogas que sejam mercadoria, embora elas sejam, mas as mercadorias sempre são drogas, não? Tem um psicanalista chamado Charles Melman que ele vai falar da nossa sociedade de consumo, né? E ele, novamente, se refere a essa hipocrisia, quer dizer, a figura do toxicômano, né? Ele usa essa expressão, do dependente, é muito rechaçada socialmente, mas a lógica das dependências ou a lógica toxicomaníaca é valorizada, né? Então, a gente vive numa sociedade de consumo, a gente vive sob a lógica toxicomania. Que lógica que é essa, né? A gente está sempre buscando um produto ou uma mercadoria que nos satisfaça inteiramente, de maneira que a gente não consiga mais viver sem ela, né? Então é sempre essa busca por produtos que deem uma satisfação plena e imediata. Então acho que tem uma lógica aí, né? Passa rápido. Da substância para a mercadoria, tem também aí um círculo, né, que se fecha. Estamos aqui conversando sobre drogas, sobre sua universalidade, sua banalidade, sobre também os prazeres implicados no uso de drogas. No discurso politicamente correto em torno das drogas, a gente nunca deve dizer que droga é bom, não? Quer dizer, a não ser aquelas que são já garantidas pela farmácia, né? E pelo pastor, sei lá, pelo padre. Mas as pessoas que usam as drogas ilícitas, as usam porque existe alguma coisa de muito prazerosa nesse uso, né? O que eu quero falar com vocês agora é sobre esse usuário, né? Quem é a pessoa quem é o drogado? Quem é aquela pessoa que o outro chama de maconheiro, sabe? Quem é o craqueiro, sabe? Quem é o toxicômano? Quem é, enfim, esse que tá viciado em alguma coisa? Quem é esse que usa? Tem alguém que não usa? Então, quem não usa? Alguém não usa? Vamos lá? Eu não conheço. Eu acho que usuários somos todos nós, né? E é importante trazer essa dimensão do prazer, porque as drogas realmente, elas se prestam a uma série de relações e funções nas nossas vidas, né? Então, elas estão sempre muito presentes. Prazer é uma dessas funções, é um desses efeitos, né? Se a gente pensar que, em geral, a vida é dura, a realidade é dura, cada um de nós tem os seus mecanismos de escape, né? A droga é um recurso a mais, né, do qual a gente pode se dispor para poder lidar, inclusive, com a própria vida, com o nosso cotidiano, com as nossas responsabilidades, né? A gente consegue fazer, a maior parte das pessoas consegue fazer essa gestão da vida, essa alternância entre momentos em que você tem que estar mais focado, você tem que estar mais inteiro naquilo, e em momentos que você quer descontrair, que você quer fantasiar, que você quer sonhar acordado, que você quer se evadir do aqui e agora, que você quer, como diria o Freud, amortecer preocupação, né? Então, esses são os usos das drogas, por isso que eu digo que eu acho que usuários somos todos nós, né? Aí existe, desse universo vasto e amplo, um pequeno grupo, né, de pessoas que, nesse trânsito, nessa alternância, acaba se enroscando, né? E aí a gente nunca sabe os caminhos pelos quais, né, as pessoas aderem tão intensamente a uma droga. Isso é sempre muito singular, né? É sempre muito particular. Não existe uma causa, né? Isso tem a ver com a história, com a vida, com o modo de vida de cada um. Mas é importante dizer, realmente, que os dependentes, os toxicômanos, chame da forma como quiser, os adictos, né? Eles são um grupo muito reduzido frente a um universo amplo dos usuários de drogas, que somos todos nós, né? Acho difícil que tenha alguém que não use alguma droga psicoativa, né? Café, né? Tem a cafeína, o chá,
Eu acho que essa dimensão do prazer tem muito a ver também com uma coisa que os psicoativos em geral fazem de diversas maneiras, porque eles são muito diferentes entre si, é a suspensão do cotidiano, né? A suspensão da normalidade. É, a gente nasce condenado a conhecer, de fato, uma pessoa só, que somos nós mesmos, né? A gente só consegue se ver, se experimentar, ver o mundo por nossos olhos. E aí quem queira mais experimentar pelos olhos dos outros, a partir de, pode ser da literatura, pode ser do cinema, da imagem, dos quadros, das expressões, da conversa. Mas aí você tem, as drogas são... estão disponíveis na história da humanidade para suspender esse cotidiano. Isso em si, por si, já é uma coisa atrativa, uhum. Pode ser assustadora também para alguns, e potencialmente prazerosa, né? É, o problema é que, por ser prazerosa, como tudo acho que dá um certo prazer, ela pode te fisgar, no sentido... Não é a droga te fisga, é essa relação com a droga que você pode passar a não querer mais ver o mundo sem essa mediação da droga. E muitas drogas, elas têm riscos diferentes. Então, algumas drogas vai ser muito mais por essa relação mesmo. A maconha, a cocaína, você pode querer só ver o mundo por essa lente. Agora, algumas drogas, às vezes, você pega a heroína, por exemplo, né, há uma sensação de mal-estar. Uma pessoa que usa muito tempo, ela passa a ter uma sensação de mal-estar muito grande ao não usar. Eu estava pensando nessa, do ponto de vista da obrigatoriedade, eu acho que das drogas nas nossas vidas, né? Independente se ela faz parte do mercado lícito ou ilícito. Assim, até pensando do ponto de vista psicanalítico, não faz muita diferença, né? A não ser no seguinte sentido, que à medida que você proíbe, você, ao mesmo tempo que você proíbe, você está dizendo que ali tem alguma coisa muito boa, né? Se a gente está falando de prazer, e as pessoas vão querer olhar, bom, o que tem aqui? Então, de certa forma, a proibição psiquicamente funciona como um grande convite. Isso do ponto de vista do mercado ilícito. E do mercado lícito, as drogas estão aí, né? A gente pode pensar também nos psicofármacos. Eu estava assistindo, zapeando outro dia a TV. Psicofármacos é bom traduzir um pouco, né? São os ditos remédios. Os remédios, né? Os medicamentos, né? O antidepressivo, o tal do benzodiazepínico, que é o Rivotril. Posso falar essas coisas? Claro. O Rivotril, o Lexotan, enfim. O Rivotril, né? Que nem Coca-Cola, né, gente? É uma marca, assim. É a terceira droga mais consumida do país. Isso. A terceira droga mais consumida? Qual é a primeira? Eu acho que é um anticoncepcional. Depois tem os analgésicos, acho que. Olha. Eu estava assistindo um programa de entrevista e achei muito curioso, porque lá pelas tantas estava o entrevistador e a artista que ia cantar lá no programa, e os dois falando de amenidades, até que então a artista diz: ah, mas é porque, nossa, nos dias de hoje não dá, eu tomo antidepressivo. Aí o entrevistador: eu também! E aí eles estavam discutindo, então, o que eles tomavam, qual era o efeito que tinha, e eu fiquei pensando, nossa, isso está realmente muito constante, muito presente, e a gente naturaliza, a gente fala muito de crack, a gente fala muito de cocaína, mas se a gente for ver, até do ponto de vista epidemiológico, né, assim, o que é mais consumido nas comunidades. Mas né? você não vai usar se não tiver também uma pré-compreensão de que você está errado na sua postura, né? Então, eu estou errado em estar deprimido, eu estou errado em estar triste demais, Sim. ou estar melancólico. Então, eu estou errado em estar, no caso dessas drogas sintéticas que são usadas nas festas dos jovens, o cristal, o êxtase, eu estou errado em estar na minha, eu tenho que ser alegre, eu tenho que ser amigo de todo mundo, eu tenho que estar bem na foto. Então, se não existe uma compreensão prévia, a pessoa não vai usar nada. Ela usa aquela coisa para poder fazer um espetáculo, digamos, para contribuir com a cena geral, não é? Sim, eu acho que a gente precisa também pensar a questão individual e principalmente a questão social, né? Esse consumo exacerbado,
Não é simplesmente dizer, ah, olha só que absurdo, eles estão usando muito antidepressivo ou muito benzodiazepínico, mas é, quais são, né, as demandas sociais que recaem sobre cada um de nós e que o tempo todo batem nessa tecla de que a gente tem que estar feliz a todo tempo, né, como se a vida fosse todos aqueles programas de tapete vermelho, como se a gente tivesse que estar sempre se mostrando da melhor forma possível, como se nós precisássemos sempre ser proativos, empreendedores, bem-sucedidos, potentes, dinâmicos, ágeis, né? E magros, né? Então, esse consumo, ele é modo de resposta a algo que é muito maior, né? Que é socialmente demandado de cada um de nós e que a gente se vê às voltas, né? Com ter de responder a esse tipo de convocação. A gente é a todo momento convocado. E pensando nos jovens, isso é muito mais pesado, né? Quer dizer, o jovem, ele é aquele que está sendo convocado a responder desse lugar do que tem que dar conta do recado, do viril, do potente, do que não pode mostrar fraqueza, do que não pode mostrar insegurança, né? Ou a jovem, ela tem que se mostrar também na sua melhor forma, né? E aí a gente vai vendo um aumento do consumo de anabolizante, de anfetamina, de Viagra, né? A gente tem muitos jovens consumindo Viagra, né, como sim um modo de resposta a essa exigência, né, social que os coloca nesse lugar perverso, cruel, de ter que responder, né, com virilidade, potência e tudo mais. Acho que a gente tem um bom... porque não vai ter muito jeito, a gente vai ter que pensar as drogas no interior dessa nossa... desse contexto, e é um contexto em que as indústrias todas, né, um contexto capitalista, um contexto... que dificilmente você vai ter... Algumas drogas talvez tenham algumas possibilidades com relação fora do capitalismo, né, que podem ser cultivadas, ou causa maconha. Mas ainda assim é muito difícil. Uma sociedade de massas, provavelmente alguém vai produzir, alguém vai vender para alguém que vai comprar. E muitas vezes esse alguém que produz vai propagandear. Eu acho que a gente, o tabaco é um bom exemplo, que a gente está conseguindo, a partir não da colocação do tabaco num lugar ruim, embora muitos até coloquem o tabaco... Fala, eu odeio tabaco. A ideia de odiar, não sei se ela é positiva ou negativa, mas ela faz parte das nossas liberdades também individuais, sociais. Mas o Estado, ao invés de proibir, ao invés de ser o tabaco ele é ruim, não, o tabaco é perigoso. Então, passou a informar as pessoas e falou, você não pode fazer propaganda de algo perigoso. E com isso, você não pode fumar perto dos outros, porque isso, os outros serão prejudicados. Quer dizer, uma série de medidas... Porque realmente era uma questão epidêmica, né? A quantidade de pessoas que morreram no século XX em decorrência do tabaco é número próximo ao número de guerra, né? É muita gente. E aí você consegue ter uma diminuição do consumo, você consegue mudar o lugar social do tabaco. Então acho que é uma forma de se pensar entre as drogas ilícitas, entre a lícita que não tem regulação nenhuma, que é o álcool, né? Você tem o tabaco no meio, que é prazeroso, que o tabaco é, embora a gente não dá barato, mas ele tem um barato, sim, em fumar tabaco. Eu sei porque eu fumo tabaco às vezes, e há uma sensação prazerosa nisso. Ele é perigoso, você pode ser fisgado nessa relação. Ele é um tipo de dependência que as pessoas não veem moralmente erradas, ainda porque você não perde a produtividade. Você pode trabalhar o dia inteiro com o cigarro do lado. E, ao mesmo tempo, você está conseguindo a partir, basicamente, de informação. Tem exageros nas políticas, que a gente pode discutir em detalhes depois, mas informação, sem tabu. Quer dizer, dizendo, olha, isso é perigoso e é prazeroso também, e cada um vai ter uma relação. Cabe ao Estado ficar... Que é o que não acontece com os medicamentos psicoativos. Que as pessoas, os medicamentos psicoativos, os remédios psicoativos, eles estão no lugar que é o do... as pessoas acreditam de verdade que elas estão tomando antidepressivo, que pode ser positivo para muitos casos, para consertar alguma coisa que tem defeito na cabeça delas que as deixa triste ou a deixa para baixo. Quer dizer, por quê? Porque não se informa. Quer dizer, a questão não é essa, né? Você pode usar um fármaco desse num dado contexto que pode ser bem positivo, mas não é para consertar, não é para... Né? Mas vocês querem ver, assim... tem um efeito esse tipo de prática, né, sobre a subjetividade. Então a gente vai vendo que nos consultórios,
Outro dia eu estava atendendo um telefonema de uma mulher que eu atendo, que ela está passando por um momento difícil com a família, e ela queria que eu receitasse um remédio para que ela dormisse. Que ela dizia que ela estava muito aflita, né? E aí eu disse, bom, vamos conversar. É, eu tô percebendo. Então, houve um reconhecimento de que ela não estava bem, de que havia um mal-estar. Mas eu pensei, puxa, será que a melhor coisa que eu tenho para oferecer para ela nesse momento é uma receita de uma medicação, né? Embora ela traga esse sofrimento a partir dessa demanda física, né? Do preciso de um remédio até para me apaziguar. Mas será que a gente não pode... encaminhar essa situação de uma outra maneira, né? E aí eu me propus a conversar com ela, liguei para ela, ficamos 2 horas no telefone, e no final ela falou, ai, foi muito bom conversar. E aí a demanda do remédio sumiu, desapareceu, né? Mas eu estou dizendo isso porque não é incomum, especialmente nos lugares de tratamento de usuários intensivos de drogas, eles se trazerem a partir de queixas corporais. É assim, eu estou sem a droga, estou muito ansioso, estou muito... Aí descreve, né? É interessante como as pessoas ganharam, né, um conhecimento no sentido de saber se descrever do ponto de vista do sintoma físico, mas a gente se descrever de como a gente tá, como é que eu tô, como é que eu tô me sentindo, né? O que que tá me incomodando, isso ficou mais difícil. Isso é interessante, que eu acho que ao longo do século XX houve uma medicalização pesada na questão de drogas em geral. Você tirou uma carga moral, assim, por muito tempo, quer dizer, o bêbado, né, que era uma droga mais consumida, ou aquele que se tornasse dependente, aqui não tinham tantas drogas antes do século XIX, né, você tinha na China, com ópio e tal, mas quando foi chegando a morfina e as drogas foram essas outras, a carga era moral. Se você era um dependente é porque você era um imoral, um viciado, o vício tinha uma carga moral. A culpa é basicamente sua, você não tem caráter. Isso era muito negativo, porque as pessoas tinham problemas e não eram tratadas. Aí houve a substituição pelo modelo médico. Não, a pessoa é uma doente. Ela tem um problema físico. Isso, né? Aí saímos do mar e fomos para a terra, mas muito para o meio da terra, porque aí ela acha, e todos compram a ideia de que ela tem essa doença, e você já não tem mais outras questões envolvidas. Inclusive a moral, as responsabilidades morais, os valores morais que estão em jogo, né? Aí, por isso que o paciente realmente sabe descrever. Se você vai na Cracolândia, os usuários de crack, muitos deles vão ter um discurso muito pronto. Eles vão dizer que a droga é horrível, a maior parte deles, principalmente se você for com a imprensa. Se você vai como antropólogo pesquisando e conversa mais tempo, você vai entendendo que não é bem assim. Mas vai um repórter do jornal hoje lá e fala... E aí, não, eu tô nessa vida. E você fala, não entra nessa vida, essa vida é horrível. Bom, mas ele entrou, né? Quer dizer, ele fumou e continua fumando. Porque ele tá dizendo, eu sou vítima dessa pedrinha, essa pedrinha acabou comigo. Eu sou doente. Né? O fato dele precisar de ajuda não significa que ele é necessariamente um doente. E que, ele não tem nenhuma ascendência sobre, né, a sua própria ação, suas escolhas, seu poder de decisão. Ele pode participar desse percurso, né, de cuidado, enfim. Digamos, no senso comum, assim, nas teorias populares aí sobre a questão, a pessoa que usa drogas é fraca. E o sujeito que, por exemplo, a droga dele, digamos, seja o álcool, ele ser chamado de alcoolista, esse sujeito vai ser tratado também como se ele fosse, assim, uma pessoa menos pessoa do que as outras, né? Como se ele fosse alguém que não desse conta de se segurar. De se controlar, né? De se controlar. E aí tem o horror do excesso. E aí o ponto, assim, bem complicado mesmo, que deixa a gente com essa sensação de... uma sensação de impotência para dar um norte mais interessante para a questão, que é a hipocrisia mesmo, né? Uma sociedade que ao mesmo tempo oferece, é a sociedade depois que depois critica. Né? Então, todo mundo pode beber à vontade, mas se você beber fora da linha, daquilo que é desejável que você beba, porque você tem que beber, se você não beber... nada, ou se você beber tudo, aí a responsabilidade é sua. Vire-se.
drogas, vícios, excessos, manias, adições. Dá para falar de toxicomanias, de esteticomanias. Esteticomanias, assim, um negócio que eu acho interessante também, porque desloca um pouco a coisa do tóxico, né, que tá fazendo mal pro meu corpo, e de repente eu tô aí viciado na televisão, viciado no silicone, viciado no corpo perfeito, viciado no tablet, viciado no celular. É bem comum, aliás, a pesquisa hoje em dia com esse tipo de aparelho, né? A pesquisa sobre os aparelhos e o hiperuso, o uso nocivo e um uso, digamos, autodestrutivo, um uso excessivo, um uso que acaba fazendo mal à amplitude, à pluralidade das outras experiências, né? Digamos, a questão que está em jogo é algo se tornar, seja um objeto, seja um objeto, digamos assim, químico, ou um objeto físico, ou um objeto tecnológico, se tornar tão substancial na minha vida que eu perca a minha dimensão pessoal, a minha dimensão de ser humano mesmo, condenado a viver num mundo onde eu vou ter que experimentar justamente o que significa ser um ser humano, né? No livro que eu e a André a gente fez, a gente discutiu muito o conceito de fissura. E a fissura era esse lugar onde a gente habita, o lugar onde a gente foi colocado à medida que a gente está de um lado alienado, de outro lado cobrado, de outro lado exigido e ao mesmo tempo tem uma ferida existencial. Você citou o Melman, né? O Melman fala isso, né? Que provavelmente as pessoas usem drogas porque elas têm a dor de existir. A dor de existir, aliás, era um assunto que, sei lá, os filósofos do século XIX, o Schopenhauer, por exemplo, gostava de falar disso, de dor de existir. Existir dói, então eu quero colocar alguma coisa ali que dê a sensação de que enfim, cuidou, né? De que protegeu essa ferida, de que conseguiu estancar o sangue, né? Enfim, a dor. Essencialmente, essa seria a questão. Eu acho que a gente perde com essa medicalização, que é fruto também de uma psicologização, a gente perde justamente a nossa insubstancialidade original, que é o que permite a gente fazer as experiências da existência, né? E aí seria legal, de repente, a gente falar sobre essa psicologização e o que acontece, por exemplo, hoje com as crianças, né? Esse tratamento do indivíduo, da pessoa lá, concreta na vida, como um sujeito anormal e que precisa ser enquadrado, e vai ser enquadrado a partir de um diagnóstico e de um tratamento que perde de vista, no exemplo que você deu, por exemplo, da tua paciente que te liga pedindo um remédio. Dá um remédio aí, porque um remédio é rápido, né? Isso tem a ver também com a experiência de imediatidade da nossa época, né? Tudo tem que ser resolvido para já, porque eu não posso esperar. E isso é a regra, aliás, né, da produtividade. Eu não posso esperar. Eu tenho que produzir e tenho que consumir. E tem que ser rápido. Então, dizer que esse é um mundo drogado não é errado, né? Não. Mas eu acho que tentando fazer o advogado, não das drogas ou do diabo, enfim. Mas não tem muito jeito. Eu acho que a gente tem uma farmacopeia, né? Farmacopeia, esse termo que é a nossa enciclopédia de drogas disponíveis. Que só tende a aumentar. Né? A gente vai cada vez sintetizar mais drogas, encontrar drogas novas, redescobrir drogas que estavam escondidas, perdidas, proibidas. E a gente vai ter que lidar com essa... As pessoas, numa sociedade imediatista, vão recorrer a essa farmacopeia. Muitas vezes vão ter... E acho que é das crianças, no caso da chamada Ritalina, que é o metilfenidato, que é o nome desse estimulante que é dado para as crianças, é um caso interessante, porque... Eu realmente acho que a gente tem que ponderar, não é uma demonização do metilfenidato, por exemplo, ou até de você ter algum diagnóstico do transtorno do déficit de atenção. Eu acho que é possível que haja uma ajuda até essas crianças, quer dizer, você tem alguns estudos que mostram que muitas crianças são ajudadas pelo metilfenidato, elas melhoram suas relações sociais. Acho que a gente pode pensar isso, só que a gente tem que pensar também nos evidentes riscos que isso vai trazer. O metilfenidato é uma anfetamina. O metilfenidato ele é de curta duração. Nesse ponto, ele é muito parecido com a cocaína, né? A criança está tomando uma dose de estimulante. E aí você pega os gráficos de venda do metilfenidato, por exemplo, no Brasil, eles sobem, começam a subir em outubro.
E param e começam a cair depois de dezembro, né? Que são as provas, né? Então, na verdade, você tem um consumo enorme das crianças tomando metilfenidato para um fim específico, não para tratar alguma coisa. E a gente não a gente não discute isso. A gente não discute metilfenidato. Porque ele está entre as drogas boas para curar doenças. Esse é o ponto. Acho que não é demonizá-lo, mas vamos discutir. Se a gente discute o crack, a gente tem que discutir o metilfenidato, né? O crack é cocaína. São parentes ali. E não se discute as condições de possibilidade, as condições que levaram ao uso disso. Quer dizer, por quê? Isso. Por que que as crianças, né, estão... Eu fico pensando nas relações, né? Assim, primeiro porque a gente vive num mundo muito agitado, muito acelerado, que pede aos adultos que estejam sempre em movimento, né, agindo. Então a gente tem uma predominância aí do agir, até mesmo sobre o sentir. Estou falando de afetividade, né, do afeto, do agir sobre o sentir e sobre o pensar, sobre o refletir. Fico pensando na transposição, né, para as crianças, porque criança hoje em dia tem agenda, assim como a gente tem agenda, criança tem agenda, né? Então criança acorda, o dia, né, se bobear, o dia dela é mais compromissado, mais cheio de atividades, de tarefas do que o nosso, né? Então tem uma transposição dessa aceleração, dessa cobrança também da vida adulta já para a vida da criança lá no início, porque ela precisa aprender a se virar e a dar conta das exigências da vida, né? E aí a gente acaba não se dando conta do que se produz a partir desse tipo de proposta educativa, digamos assim, né? Que é essa ênfase no agir. Então não é à toa que a gente fala em hiperatividade, né? Tem criança que não consegue ficar sozinha, né? Mas também tem pais que não conseguem deixar o filho sozinho em silêncio, né? Quer dizer, que não valoriza o silêncio, até mesmo o tédio, né? Acho que os jovens sabem muito bem que esse é a juventude, a adolescência é um momento de muito tédio, né? Quer dizer, se você não tiver uma estrutura mínima para dar conta desse vazio, desse marasmo, desse tédio, né? Fatalmente você vai se valer de algum recurso, né? E aí entram as drogas, os psicofármacos, enfim. Então, acho que a gente precisa também questionar um pouco a relação que a gente estabelece com a velocidade, com o agir, né? E com o vazio, né? A criança hoje em dia não tem momento de ócio, de não fazer nada, né? De ter que se virar, até mesmo a gente estava falando do fantasiar, né? De ter que se virar com os seus próprios pensamentos. Acho que a gente se lembra de quando a gente era criança, né? Quantas coisas a gente bolava na nossa cabeça. E o quanto que isso, infelizmente, não acontece. E a gente precisa ajudar as crianças a criarem um mundo interno, interior, né? Não estou falando, assim, né, de uma coisa estanque, intrapsíquica, mas de exercitar a sua própria fantasia, até mesmo para exercitar o pensar, né? O pensar bem um pouco. Nós estamos muito numa... Acho que uma das características da nossa sociedade é essa sociedade da excitação. Necessidade constante de ser excitado, de estar excitado, de estímulos, que é, inclusive, produto também da tecnologia. A gente pode estar excitado o tempo todo, e isso tem consequências psíquicas. Aí, cada vez mais, a gente vai ter que pensar as drogas junto com esse, né, com essa sensação de hiperestímulo, de telas, né? Então, uma criança que produz, pega informação a partir de um tablet, né? Ela não tem mais a paciência de esperar ou de fantasiar, né? Aquilo já está... Você produz uma subjetividade é um dado que nós já não é mais reversível. Então, a gente é o efeito das coisas com as quais a gente entra exatamente. Em contato. Agora, só isso é subjetividade. Fechar, pensando no que você colocou sobre toxicomanias, esteticomanias, e fazendo um paralelo com as sensações, eu acho que a nossa vida está muito mais no plano das sensações, então não é à toa que a gente vai estabelecer relação com o quê? Com coisas, com objetos, com produtos, com mercadorias, né? Eu estava falando de afetividade, né? Quer dizer, afetividade a gente desenvolve, exercita na relação com o outro. Falando das drogas como um todo, assim, e o nosso, do ser humano mesmo, a falta do discernimento dela enxergar quando aquilo é prejudicial e quando aquilo é necessário, dando vários exemplos, como aquela sua paciente, que você disse que uma conversa foi melhor do que receitar o remédio para ela.
E eu acho que isso é muito, meio deturpado para uma pessoa, por exemplo, que é depressiva e usa um remédio. E aí as pessoas depressivas que usam remédio, elas ficam totalmente fora do planeta Terra, né? Não dá para conversar com elas porque elas ficam lentas, não conseguem falar direito e são vistas pela sociedade como uma doença e que tem que ser tratada por um... Tem que ser, inclusive, o remédio receitado por uma pessoa da área. Aí a gente vê o outro lado, que é o alcoólatra, que tem um problema pessoal também, que usa como desculpa o álcool e também é uma pessoa que fica fora do planeta Terra. Como que a gente pode perceber qual que é a hora que essa pessoa perde o fio da meada, né? Qual que é o momento que ela perde o valor realmente da droga e ela enxerga aquilo como uma solução? Ah, eu acho difícil de estabelecer isso, né? O que me chamou a atenção na tua colocação foi você falar daquele que faz uso do antidepressivo, né? Eu fiquei me lembrando, fiz uma associação com uma outra coisa, fiquei me lembrando de algumas pesquisas que vão mostrando o quanto que o antidepressivo, ele deveria auxiliar aquela pessoa a estar mais ativa e muitas vezes ele faz o efeito contrário, quer dizer, ele potencializa a própria lentificação, né? E a pessoa acredita que ela está... Quer dizer, quando você toma uma medicação, você acredita que você está se tratando, você acredita que aquilo vai reverter num resultado positivo, senão você não estaria usando. Então, existe uma expectativa, existe uma crença. Então, é algo que precisa, né, realmente ser melhor discutido e visto com muito cuidado. Quando é que esse antidepressivo vai ser introduzido, se ele for introduzido, né? Tomar uma medicação não é... garantia aliás, essa é uma grande discussão também, né? Tomar um psicofármaco não necessariamente ele vai fazer o efeito que ele teoricamente se propõe a fazer, vai depender muito da pessoa, do momento de vida em que ela está. Muitas vezes, se ela está num momento de vida complicado, delicado, um antidepressivo, ao invés de ajudar, potencializa a condição, né? Só que ela acredita que ela está se tratando. Então, isso é uma questão séria, né? Mas também a gente tem que ter cuidado para não estigmatizar também. Assim, o antidepressivo tem um papel em muitas Sim. pessoas que precisam... E não necessariamente elas vão ficar fora do planeta Terra, como você disse. Isso serve para as drogas ilícitas, né? Provavelmente você conhece alguns maconheiros que você não consegue conversar porque eles ficam fora do planeta Terra. E assim, não quer dizer que eles sejam também doentes, mas quer dizer que você já não consegue estabelecer com eles porque eles não estão no mesmo plano, né? Quer dizer, eles estão, para a tua sensação, eles estão viajando, né? Mas outros que não, que conseguem, fumam e que têm a sua vida ali normal, estão bem consigo mesmo, estão resolvidos. O antidepressivo é a mesma coisa, quer dizer, usado em alguns momentos, em crises, né? As pessoas não ficam necessariamente fora do ar. Mas a preocupação existe, quer dizer, a gente cada vez mais precisa ficar modulando o humor, né? Esse é um ponto. Esse é o grande perigo, a modulação. Precisa estar todo mundo modulado num certo... agora é hora de produtividade, todo mundo modulado na produtividade. Agora é hora de se divertir, tem que estar todo mundo modulado no botão diversão. Agora é hora de dormir, todo mundo modulado no modo dormir. Isso é muito perigoso, né? Porque a vida é diversidade. Uma coisa, se você matar isso... Um negócio também que eu acho que é interessante, a partir da pergunta dele, da gente pensar, é que sempre houve, então, historicamente, assim, você vai buscar e você vê os mil motivos pelos quais as pessoas quiseram usar substâncias mais diversas nos povos, nas culturas e tal. E eu lembro, assim, do Aldous Huxley e desses caras, assim, que no começo do século XX tinham... O barato de expandir a consciência, por exemplo, né? Então, expandir a consciência era uma questão. E expandir a consciência era porque a filosofia, a arte, não estavam garantindo a expansão da consciência no nível que os caras acreditavam. Timothy Leary, esses caras do LSD, sei lá. O pensamento que vamos ampliar, a gente vai sair fora disso. E aí, de repente, não é mais isso, né? Não é mais para isso que se usa. Mas cada vez mais voltando, né? Ainda bem, né? Agora, cada vez mais, a gente... os tabus estão caindo bem lentamente e essas substâncias, como LSD, começam a ser pensadas no sentido de auxiliar as pessoas. Não só pela alteração
dos estados, né? E de ter uma outra percepção, mais de, por exemplo, uma pessoa que está se sentindo angustiada com a vida, não com... E aí você pode pensar o LSD, você pode pensar o MDMA, você pode pensar outras substâncias como a ayahuasca, né, o Santo Daime. Você pode ter um contexto terapêutico, contexto de ajuda, né, que não, não fique só nessa ideia da modulação de humor, mas que expanda, quer dizer, inclusive para tratar a dependência de outras drogas. Uhum. Acho que é legal a gente pensar que os afetos, né, como a Andrea levantou, a afetividade, no fundo é isso que a gente teria que voltar a pensar. Porque depende, pode ser como o Maurício colocou, pode ser necessário, pode ser bom, pode ser útil, pode ser bacana para a pessoa no contexto, mas talvez o que as drogas tenham feito de ruim por nós, as várias, as diversas, nas suas diversas modalidades, sobretudo essas farmacológicas, sobretudo essas químicas e controladas pela psiquiatria, o que elas tenham feito é nos feito desistir da nossa questão existencial. Uhum. E esse abandono da esfera afetiva e da experiência afetiva, a gente vai ter que conhecer o que é, sei lá, levar um pé na bunda e sofrer que nem um cão, perder um emprego, viver um luto, sei lá. E a gente está proibindo esse luto, né? Tem um filósofo que é o Walter Benjamin, lá anos 20, 30, também nessa... viagem da época, estava fazendo umas experimentações junto com outros filósofos usando certas drogas. Ele escreveu um livro até sobre o haxixe. Mas ele fala um negócio que eu acho bárbaro. Ele fala assim, tem uma droga que é a pior de todas as drogas. Pior, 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 pior. Que a gente toma quando a gente está sozinho. E aí ela fica assim, hiperpotencializada. Essa droga... é o eu. Já pensou? Imagina o que a gente pode fazer com o eu, sei lá, num espectro assim, de narcisismo, de individualismo, de imediatismo, né? Que é muito tipo... O Facebook é uma droga do eu. É uma droga do eu. Né? Droga. Máquina do curtir ali, de produção. Selfie, né? Mas pensa, um tantinho de eu bem usado é a subjetividade pura, é a experiência de si, né, gente? Então não dá pra ficar sem. É complicado a gente pensar a cultura humana, então, sem as drogas. Agora é legal a gente poder pensar as drogas, né? Isso aí é que tá faltando. Mas está faltando porque a gente está conversando pouco, então a gente vai ter que continuar conversando. As drogas vão continuar sendo uma questão para sempre para a humanidade. Só não precisava ser uma questão violenta, como ela é hoje. Ela pode ser uma questão de saúde, de filosofia, de antropologia, de qualquer coisa, de psicologia. Só não precisava ser uma questão criminal, de polícia, né? Todo esse estrago, acho que isso é... Esse estrago do proibicionismo, né, gente? Que é aquele que não quer conversar, né? O inabordável. Então, isso. Tá? Foi.